just one more game. Minha amante morreu. Why would you pick this song? From up here, you all look like silly ants. Aqui é sistema. Não. Se eu ficasse ali, eu morria. Vermelho. Mas não morreu ninguém. Isso, beleza. Mata do mano. Não. É, né? É assim? Não quero mais conversar com você. Estou triste. Eu morri, você ficou feliz. Sei lá. Go on. You can play. Nem sei quem ganhou. Ixi.